E o bruxismo pode ter uma raiz emocional? Eu atendi, isso é muito comum, na verdade. O bruxismo, na linguagem emocional, se não tiver uma causa física, né, vinda do nosso emocional, ele significa, assim, uma raiva contida. Ou seja, eu estou numa situação que eu não aguento aquela situação, mas eu preciso aguentar. E quando você dorme, aí o consciente acaba tensionando e mandando toda essa pressão, essa raiva contida para os seus dentes. E daí acontece o bruxismo. Para saber mais, me segue.